Já? Já? Tá vizinha, né, cara? Tomar no cu. Olha aí, rapaziada. Tomara que eu tenha filmado, que eu não sei se eu não tava olhando pro outro lado, cara. Olha aí, rapaziada. Primeira. Primeira aqui. O companheiro já tá desenroscando lá. Nossa senhora, piá! Dá umas puxadinhas e para, dá umas puxadinhas e para. Essa é boa, cara. Nossa senhora! Essa é grande. Não é grande, viu, no mato? É grande, mas não tanto. Mesmo tamanho da outra. Não, é maior. Maior que a outra. Olha aí, rapaziada. Mais uma bonitinha. Mas não é mesmo? Eu acho que não é mesmo.
Demorou, mas veio. Vem, garota. É boa. Programado no plom, pela borracha, pegou a lazarenta. Nossa, acho que ia cortar meu dedo, cara. É, eu vi que ela era boa. Agora é a nona do dia.